precisamos migrar. Mas mãe, eu não posso migrar agora. Não tem como. Mas Spirit, olha em volta. Não temos nem comida agora. Está um frio lascado. Vamos morrer aqui. Mas a chuva, ela não pode ir agora. Você sabe disso, mãe. Eu sei, mas a gente tem que tentar. Não, mãe, ela não pode ir agora. Entenda isso. Spirit, o bando precisa migrar. Ou você vai querer que aconteça o pior com todos nós aqui? Tá, tudo bem, mãe. Tudo bem, Spirit. Eu acho que consigo acompanhar vocês. Eu vou com vocês. Está bem, eu vou avisar o bando. Ok, Spirit. Nós vamos esperar aqui. Te amo, meu filho. Também te amo, mãe. Filho? Pai? O que aconteceu? Me ajuda a chamar o bando. Vamos chamar a atenção deles. Ok, pai. Eu vou reunir a tropa. Ok. Tropa, nós temos um anúncio para dar a todos vocês. Estamos passando muito frio aqui e a comida já está ficando escassa. Estamos ficando sem alimento e passando frio. Então, eu decidi com a minha mãe que a gente vai precisar migrar. O quê? Migrar? Mas... migrar agora, mas... e a mamãe e a avó, elas... eu não sei se elas vão conseguir. Eu acho que elas não vão conseguir acompanhar a gente. É um caminho muito longo pra gente caminhar. Eu sei, filho, eu sei. Mas a gente precisa tentar. Senão, vamos todos morrer aqui, nesse frio, sem comida, sem água. Então, vocês concordam com a gente nos acompanhar nessa jornada e fugir desse lugar frio? Tudo bem, eu sou meio velha, mas eu consigo, meu neto. Tá bom, vó, eu sei que você consegue. Você é muito corajosa. Mas espera aí, como você tem coragem? E a chuva? Ela tá grávida. Ela não pode fazer uma caminhada tão longa assim. E ainda mais a sua avó, ela é tão velha, ela não vai conseguir nos acompanhar. A gente vai tentar, não se preocupe, a gente consegue. Não é mesmo, vó? É, eu vou dar o meu melhor. Está decidido, vamos. Spirit! Spirit! Chuva, o que aconteceu? Você está bem? Não muito. Eu estou com as pernas bambas, eu estou cansada. Você acha que o potro... Não, é só cansaço mesmo, estou muito cansada, preciso parar. Tem como fazer isso? Eu não consigo mais andar. Tudo bem então, Chuva. Vamos parar. O quê? É sério que você vai parar por causa de uma éguazinha? A gente precisa continuar, senão a gente vai morrer de fome aqui. Você não está entendendo, Spirit? Escuta aqui, eu sou o líder, eu mando nesse bando. Então a gente vai parar pela chuva, sim. Pai, me desculpe me intrometer, mas eu acho que eu concordo com o Fumaça. Fumaça está certo, a gente não pode esperar. Por mais que seja minha mãe, a gente precisa continuar. O quê? Nunca, eu nunca vou mandar nossa mãe. Ela... a gente tem que esperar ela, ela vai conseguir. Spirit, eu tenho que parar por um bom tempo. Acho que essa ideia não vai dar certo. Ela não é a única que tem que descansar. A sua avó também precisa, Spirit. Ela não está se sentindo bem. Ah, tá bom. A gente vai parar por duas aguinhas, é isso? Pai, você sabe que se a gente continuar aqui, nós vamos morrer. A gente precisa continuar. Me desculpe ser assim, mas nós precisamos. Nick, eu sei que é minha mãe. Me perdoe estar dizendo isso, pai. Mas a gente vai ter que deixar ela e a avó pra trás. Não, a gente não vai deixar. Vamos ficar todos aqui e esperar. Ah, tá bem, tá bem. Então é o seguinte, quem volta a ir comigo? Você vai perder metade do seu bando agora, Spirit. Eu sinto muito dizer isso. Mas agora eu vou ser o líder. Não, você não vai ser líder coisa nenhuma. Pai, se você quer ficar pra trás com ela, a avó pode ficar. Mas eu vou ir. Se alguém do bando quiser vir comigo, pode vir. Eles não vão acompanhar você. Vão acompanhar a mim.
Eu sou mais velho que você, eu tenho mais experiência em ser líder. Você é só um mero potro idiota. Não fale assim do meu filho, ele é o futuro líder. Deixe o meu filho em paz e a minha família em paz. Se você quer ir, vá sozinho. Pai, deixa eu levar o bando. Tudo bem, filho, tudo bem. Você vai poder levar o bando. Eu e a chuva e a esperança e a alma vamos ficar aqui e descansar. Grupo, nós vamos na frente e quando pudermos, vamos reencontrar o nosso bando. O quê? É sério mesmo? Vocês vão querer ser guiado por um potro que mal sabe ser um líder? É isso mesmo que vocês querem pra vocês? Vocês vão morrer. Ele mal saiu das pernas da mãe dele ainda. Eu sei como ser um líder. Você não sabe de nada, garoto. É o seguinte, quem quer vir comigo, venha em minha direção. E quem quer ir com o potrinho, vai lá com ele. Eu sinto muito, Spirit. Ah, me desculpe. Eu também, sinto muito. Ah, ele tem razão. Ele é mais velho que você. Ele sabe ser um líder melhor que você, garoto. Me desculpe. Parabéns, Spirit. Perdeu metade do seu bando. Eu vou levar o resto do bando, pai. Eu juro que vou cuidar bem deles. Me prometa isso, filho. Vamos, todos vocês, me acompanhem. E vocês, vão comigo. Me acompanhem, pessoal. Muito bem, Chuva. A gente vai descansar. E logo pela manhã nós vamos começar a caminhar de novo. Sinto muito seu filho ter ido embora, Spirit. Ele vai cuidar bem do bando. Eu sei que ele é um bom garoto. Eu sei que ele não quis ser egoísta com a gente, nem com a Chuva, nem com vocês. Eu sei disso. É só que ele pensou só um pouco mais nele do que na gente. Ele só queria salvar o bando e sobreviver. Mas não se preocupem, vamos ficar bem, todos nós. Descansa, Chuva. Está bem, eu estou precisando. É bom que você descanse também, as duas. Vamos descansar. Boa noite, Spirit. Boa noite. Ai, que frio. Estou congelando. Spirit? Ah, ainda está dormindo. Mãe? Mãe, como você está? Mãe? Mãe? Meu Deus, você está gelada, mãe? Spirit! O que, mãe? O que aconteceu? Por que todo esse griteiro? O que aconteceu? Ela tá gelada! Ela tá gelada! Eu não sei o que aconteceu! Calma! Ai! Eu não estou ouvindo o coração dela bater! Ela tá gelada demais! Ah, não! Ela... Sinto muito, mãe. Spirit, o que está acontecendo? Ai! Não se levante rápido, por favor! Calma, calma. Ai, calma, calma. O que aconteceu, Spirit? Sinto muito. É a minha avó. Ela congelou durante a noite. O quê? Calma, isso não vai acontecer com a gente. A gente precisa ir. Vamos começar a caminhar agora. Mãe, mãe, por favor. Por favor, mãe. Mãe, eu sinto muito. Ela estava muito velha. Fique calma. A gente precisa ir. Eu sinto muito por ela, mas a gente precisa continuar a trilha. Senão, a gente nunca vai chegar em lugar nenhum, mãe. Precisamos arranjar comida. E um lugar bom pra ficar. A chuva também não está totalmente bem, mas ela vai se esforçar no caminho. Eu vou acompanhar vocês. Vamos andando. A gente precisa continuar. Temos que conseguir sair daqui. Eu sinto muito, Esperança. Vamos continuar. Está bem. Alma, sinto muito. Adeus. Thank you.
finalmente! Mãe! Comida! Venham! Ah, finalmente! Muita comida! Quanto tempo eu não como assim? Já estou criando forças novamente, Spirit. Ainda bem que encontramos esse lugar. Continue comendo. Você precisa comer por dois. Ah, mãe! Ué, onde está ela? Ah, minha mãe não está por aqui. Ah, eu não sei. Chuva, fique aqui. Eu vou procurar ela. Está bem. Não saia daqui. Mãe! Nossa! Achei que você tinha se perdido da gente. Você está saboreando o capim aqui em cima? O que foi, mãe? Filho! É ele! Strider! O seu pai! Eu não acredito! Seu pai está aqui! Mãe, você falou que meu pai morreu faz tempo. É impossível ser ele. Só existe um cavalo negro igual ele. Ai, meu Deus. Eu preciso ir lá. Eu preciso ir lá agora. Mãe, espera aí. Calma. Strider! Strider, sou eu! A Esperança! O quê? Esperança? Não, não tem como ser você. Meu Deus, é você! Que saudade! Mãe, esse lugar é perigoso. Tem cercas, e onde tem cerca tem humanos. A gente não pode ficar aqui. Ah, que felicidade ver você de novo, Strider. Ah, esse aqui é o Spirit, o seu filho. Meu filho? Nossa. Ei, que palhaçada é essa? Não estou entendendo. Você falou que meu pai morreu, Esperança. Você falou que ele morreu lutando contra pumas. Filho, desculpa eu ter mentido pra você. Mas na verdade, aquele momento que você foi raptado, eu fiquei tão desesperada. Porque foi a mesma coisa que aconteceu com o Strider. Eu tentei ir até você, mas você brigou comigo, mandando eu voltar pro bando. Na verdade, Strider foi raptado, mas eu fiquei com medo de você saber disso e você querer ir atrás dele. E eu estou vivo! Sim, e eu tô feliz de ver você, Strider. É, mas eu ainda não acredito que você mentiu pra mim, mãe. Por que você fez isso? Podia ter me contado a verdade. Você não devia ter mentido pra mim, mãe. Então você é meu pai mesmo? O único. Eu achei que nunca ia conhecer o senhor. Eu fico feliz de encontrar você de novo. Cala essa boca e me dá um abraço, filho. É bom saber que eu tenho um filho vivo. E que ele está bem. E onde está o nosso bando? O bando foi destruído há pouco tempo atrás. O quê? Como assim? Vocês estão me dizendo que o Spirit não soube cuidar do bando? Spirit! Spirit! Chuva! Não, não fique aqui, por favor. É perigoso. Saia daqui. Mas o que está acontecendo? Você demorou para voltar. Ah, Chuva. Conhece esse? Eu não faço ideia quem ele é. Ele é meu pai. Ah, seu pai? Sério? É uma longa história, Chuva. Ah, mas que furdunço é esse lá fora, cara? Hã? É aquele cavalo! De novo! Ei! Ei, ei, ei! Vocês aí! Parem onde estão! Ai, meu Deus! O que ele quer? Ah, eu não sei. Se vocês não saírem daqui agora, eu vou chamar o líder, o dono daqui. E ele vai pegar todos vocês. Com ele não tem perdão. Vocês vão ficar aqui pra sempre. Por favor, aquele cavalo é meu amigo. Não faça isso com ele. Eu não tô nem aí se ele é seu amigo ou não, cara. Todo cavalo selvagem que rodeia por aqui acaba ficando preso aqui. E com eles, não vai ser diferente. Assim como aconteceu com aqueles cavalos ali. Ah, sempre tem alguém querendo estragar tudo. Mas, ei, eu acho que eu conheço aquele cavalo ali. Espere um pouco. Você aqui? Eu é que digo. Onde está o meu bando? Onde você deixou eles? Fumaça. Ah, olha, pra falar a verdade, seu bando foi dizimado. Passamos por uma trilha onde estava cercado de lobos e não tivemos chances. O quê? Você não entendeu? Fomos atacados por lobos, animais selvagens. Você, eu devia acabar com a sua raça. Acaba? Acaba mesmo, vai ser melhor do que ficar preso aqui. Ah, é? E é exatamente por isso que eu não vou acabar com você. E você, amigo? Por favor, você lembra o que aconteceu da primeira vez? Que eu pedi pra você ir embora e você não foi. Vai embora! Leve sua família junto, senão você ficou aqui preso para sempre. Assim como eu estou aqui há muitos anos.
Relaxa, eu vou dar um jeito de soltar vocês. Ai, meu Deus, que barulho foi esse? Vem gente aí. Andem, andem, vocês precisam ir embora daqui logo. Rápido, se mexam. Sumam daqui. Mas e você, Strider? Eu não vou deixar você aqui. Eu não posso perder você pela segunda vez, Strider. Nunca mais. Mãe, vamos embora. Não, não, Strider. Não. A gente vai salvar ele, mãe, mas vamos. Não, não. Nossa, mas que barulhos foram esses? Que estranho. Cadê os meus homens? Estão dormindo ainda? Meu Deus, que patrulha que eu tenho. Por favor, Spirit, deixe voltar. Eu quero salvar ele, por favor, me deixe voltar lá. Mãe, eu sei que ele é meu pai, eu sei que você ama ele, mas não dá. Olha, calma, vamos esperar acontecer. Acho que já tem um plano. Spirit, não vai querer voltar lá mais uma vez. É perigoso ir lá, é melhor a gente deixar isso quieto. Nós vamos, Chuva, é meu pai. Eu preciso saber mais dele, eu achei que ele estava morto. Chuva, você não entende isso. Ai, tá bem, Spirit. Mas e eu? Aonde eu fico nesse plano? Você não pode ir comigo, Chuva. É claro que eu posso ir com você. Eu tô aqui pra ajudar. Não, você não pode. Você não está completamente bem pra essa missão. É melhor que você fique aqui. Você está esperando um filho meu. Você tem que descansar. Eu e minha mãe... Deixa eu ir, filho. Não, deixa que eu faço isso sozinho. Filho, eu já vi esses caras te caçarem uma vez. Você acha que eu vou deixar isso acontecer de novo? Eu tenho que estar lá pra te proteger também. Calma, mas... Se for necessário que me caçem pra salvar meu pai, eles podem ficar comigo. Eu dou um jeito de sair, eu sempre dou um jeito. Eu consegui, não foi? Vai dar tudo certo. Eu vou ficar bem. Vamos esperar anoitecer. Mãe, eu estou indo. Tudo bem, filho. Eu vou ficar com a Chuva. Ela caiu no sono. Ela tá muito cansada. Ela se esforçou muito pra conseguir caminhar tudo aquilo. Fique bem você também, mãe. Eu volto de manhã. Está bem, filho. Pela manhã estarei aqui com os cavalos. Filho, você tem certeza que consegue? Mãe, é claro que sim. Eu já consegui uma vez. Eu sei como sair de lá. Por favor, se cuide. Ai, meu único filho. Pai! Pai! Acorda! Acorda, pai! Ah, que? Spirit? O que você tá fazendo aqui essa hora? É exatamente essa hora pra mim vir, não acha? Eu vim soltar você. E os outros cavalos também. O quê? Mas é perigoso. É por isso que eu vim à noite. Ah, vamos trabalhar nisso agora. Espere. Você... Quem é você? Eu? Não importa quem sou. Vou resgatar vocês. Não se preocupem, só se afastem. Ele é meu filho e vai tirar a gente daqui. Ah, que barulho é esse? Hã? Ei! Você voltou? Dessa vez você não escapa, cara. Eu vou chamar o dono, se prepara. Por favor, deixe eles em paz. É só isso que eu peço. Filho, mas aonde vamos? Qual direção temos que tomar? Vamos para o norte. Você vai encontrar a mãe lá. Não é muito longe daqui. Vou conseguir. Está bem. Obrigada. Seja lá quem você for. Seu imundo! Está levando todos os cavalos. Não estou nem aí para você. Venha, você também. O quê? Eu? Por que eu? Você sempre quis me ajudar. Então agora eu estou retribuindo o favor. Spirit, eu nem sei como te agradecer. Siga os outros. Está bem. Me solte! Por favor, me solte! Não vou soltar você. Pra você matar mais cavalos do meu bando? Já matou metade deles, vai matar a outra metade? Fique você aí. Por favor! Não me deixa aqui, por favor, não! Mas que bagunça é essa? Meus cavalos! Eles escaparam! Só sobraram quatro! Para onde fugiram? Ai, meu Deus, para onde esses cavalos foram?
Cadê os homens? Homens! Chuva! Esperança! Estou aqui, Strider. Eu falei que ia conseguir. Foi uma pena, eu tentei salvar o máximo de cavalos, mas eu não consegui alguns. Aquele homem de uniforme azul apareceu de novo, e aí tivemos que fugir. Mas já foi um grande feito. Nós queremos agradecer. E Spirit, por favor, com sua permissão, já que você nos tirou daquele lugar horrível, você poderia permitir que nós fazemos parte do seu bando desde agora? É claro que vocês podem, são muito bem-vindos para ficar. Ai, que bom! Fico feliz. Eu também fico muito feliz. Qualquer lugar é melhor que aquele inferno. Sejam bem-vindos. Ah! Ah! Ajuda! Ajuda, por favor! Chuva! O que está acontecendo? Eu estou com muita dor. Por favor, chame Spirit. É pra já. Spirit! O que foi, garoto? A chuva, ela não está bem. Ela precisa de você agora. Vamos! Ai, meu Deus. O ponto pode estar nascendo. Vamos lá. Chuva! Chuva. Chuva, você está bem? Fale comigo, por favor. Eu acho que é agora, é o momento. O potro. Isso é ótimo, Chuva. Mas Spirit, tem algo de errado. Eu já fiz isso antes. Mas tem algo estranho. Eu não consigo. É claro que você consegue, Chuva. Você consegue. Vamos lá, Chuva. Força. Quanto mais força eu faço, eu sinto que tem algo de errado. Ele não quer nascer, mesmo que esteja na hora. Como assim? Eu preciso de ajuda. Eu preciso de ajuda. Procure ajuda, Spirit. Que tipo de ajuda, Chuva? Spirit, eu não sei dizer. Ah, não vai nascer, não vai dar certo isso. Deixe comigo, eu vou atrás de ajuda. Foi quando eu estava galopando à procura de ajuda, eu lembrei de alguém que com certeza poderia me ajudar. Ah, aldeia! Hã? Que barulho é esse? Ei, calma, garoto! Nossa, eu sei quem é você! Meu Deus! É bom ver você também, amigo. Mas espere, onde está a chuva? A minha égua. Espere, você quer que eu monte você? Pensei que a liberdade fosse o que mais você queria. Monta logo! Ok, calma. Oh, oh, ei, calma! Meu Deus, ele trouxe um humano! Fiquem calmo, podem confiar nele. Chuva! Chuva. Ai, meu Deus, calma, eu estou indo. Ah, o que é de errado com você, garota? Ah, não. Você está prestes a dar a luz. Isso é ótimo. Calma, eu vou ajudar você, fique tranquila. Eu disse que ia trazer ajuda. Olha só pra ela. É uma menina. Como a gente vai chamar ela? Ah, eu não faço ideia, Spirit. Ah, que tal Chita? É um bom nome. Claro, batizada pela avó. Chita. Bem-vinda, Chita. Chuva,
Você ainda não está totalmente bem. Você precisa se recuperar. E você está bem desnutrida. Preciso cuidar de você. Chuva, você escolhe. Se você quiser ir com o pequeno rio, nós vamos todos com ele. Não, nada disso. Nem pensar. Ele é humano. Esse homem sempre me ajudou nas horas que eu mais precisei. Ele vai ajudar ela e vai cuidar da gente. Confie nele. Eu confio. Meu Deus, filha! Filha! Sierra, mãe! Ah, Chuva! Que bom ver você! Storm, pai! Nossa, é bom ver você também, filha. E quem são esses aí, hein? Essa é a minha filha, Chita, a mais nova. E esse é o Spirit, líder do nosso bando. Nossa, você tem um bando, que incrível! Nossa, e você havia dito que essa é a filha mais nova? Mas então, cadê o filho mais velho? Ele não está mais com a gente. Ele pegou parte do bando e sumiu com ele. Nós não conseguimos mais o encontrar. Faz tempo. Pequeno Rio quer que eu fique aqui e ele cuide de mim até me recuperar. Eu não estou me sentindo muito bem. Mas é claro que você pode ficar, Chuva. Ah, eu não acredito. Meus avós aqui. Rafael, Bonita. Ai, meu Deus. Que bom ver vocês. Nossa, por que eu não conheci toda essa gente quando eu conheci você, hein, Chuva? É que eles não estavam nessa aldeia. Eles estavam em outra aldeia quando você estava por aqui, Spirit. Nossa, é um prazer conhecer todo mundo. Mas eu acho que agora a minha filhota e a Chuva precisam de... A gente entende. Tudo bem. Fiquem à vontade. Pode saber, Pequeno Rio vai cuidar bem dela, assim como estão cuidando dos seus cavalos. Sim, eu sei que ele vai. Ele sempre cuidou bem da gente. Com licença? Ah! Líder! Cadê o líder? Alguém chama o líder! Cavalo estranho! Ai, meu Deus! Calma, filho, eu te protejo! Calma, eu não vou machucar vocês, só quero saber onde está o líder! Deixe meu bando em paz! Senão eu acabo com sua raça! Ei, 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 calma! Eu não quero arranjar briga com você! Mas... Hã? Pai? Filho? Nossa, quanto tempo, filho! Saudade demais. Quê? Como assim? Eu não estou entendendo mais nada aqui. De repente me ameaça, de repente estão se abraçando. Como assim? Esse é nosso outro filho. Chuva! Oh, mãe. Olha, me desculpe. Eu pensei errado. Eu achei que vocês não iam conseguir. Tudo bem, filho. A gente perdoa você. A gente entende. Então, essa é minha irmã? É, sim. Ah. Eu também tenho uma surpresa. Meu bando também está crescendo. Também está. É uma longa história. Depois eu explico pra você o que são toda essa gente. Mas esse aqui é meu pai. Você tinha me contado a história que ele estava morto. É uma outra longa história. Outra hora que estivermos mais tranquilos, a gente explica pra você. Pai, me desculpa por tudo que eu falei sobre abandonar a chuva na neve. E por falar nisso, onde está a alma? Sinto muito. Ela não conseguiu ficar com a gente. Ela congelou. Desculpe, eu sinto muito. A gente perdoa você, filho, pelo seu modo de pensar. Eu entendo que você só queria sobreviver e você ficou um pouco confuso, com algumas ideias erradas na cabeça, querendo fugir, mas tudo bem, a gente entende. Agora nós estamos bem. Vamos unir nossos bandos. Claro, vocês são muito bem-vindos para unir ao meu grupo também. Todos vocês podem vir, são muito bem-vindos.
Podem chegar. Fiquem à vontade para todos te conhecerem. Sejam bem-vindos.